não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente.
loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo.
não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo.
não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo,
não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo,
Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo.
não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo,
não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo,
não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo,
não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo, não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano, não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente, não tem mais tempo.
Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente.
loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo.
Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo para ficar passando pano. Não tem mais tempo para ficar idolatrando loucamente. Não tem mais tempo.